meus queridos, vejamos agora a questão de número 2, Guarda Municipal, questão bem recente, né, gente? 2013. Muito bem. Nessa questão, que é uma questão sobre conjuntos, quando cai conjunto, gente, cai sempre o diagrama de Euler, tá? Diagrama de Euler, Wien. Luana, quem é esse cara? Vou mostrar para você na questão, tá? Então, olha só, gente, na maioria das provas, né, da Prefeitura do Rio de Janeiro, apareceram questões de diagramas desse tipo aqui. Por isso eu coloquei umas 3 ou 4, se eu não me engano, tá? Para você aprender definitivamente como cai isso na prova e chegar lá no domingo e acertar a questão. Vamos lá. Galera, a questão diz o seguinte. É uma repartição pública com 32 funcionários, então o total de funcionários é 32. Todos os 32 votaram em uma enquete para escolher um tipo de festa de fim de ano. Muito bem, então todo mundo votou, tá, gente? Aí ele diz, havia apenas 2 opções e era permitido votar nas 2. Sabe-se que 23 funcionários votaram na opção churrasco e 15 na opção festa fantasia. Gente, isso aí já te leva a pensar no tal diagrama de Euler. Olha só, né? Então, olha só, galera. Quais são as opções? Festa fantasia, né? Festa fantasia. A outra opção é churrasco. Então, ó, nós temos aqui festa, né? Não importa a ordem, né, gente? E aqui churrasco, ok? Muito bem. Galera, e ele diz o seguinte. Assim pode-se concluir corretamente que o número de funcionários que votaram em ambas, galera, o número de funcionários que votaram em ambas, eu vou chamar de X. Então, quem fica aqui na interseção, né, é o cara que votou tanto no churrasco como o quê? Na festa fantasia. Galera, mas olha só, quantos funcionários votaram na opção churrasco? 23. Como aqui já tem X, aqui eu vou colocar 23 menos X. Olha só, 23 menos X. 23 menos X mais X vai dar 23. 23 votaram no churrasco. X votaram nos 2. E 23 menos X votaram apenas no churrasco. Então, ó. Esse cara aqui, galera, não pode esquecer, ó, esse cara que eu tô pintando aqui é apenas churrasco. Esse cara aqui é churrasco e festa fantasia. Então, galera, fica atento nisso, hein? 23 menos X é apenas no churrasco. Com mais X que votou nos 2, vai dar um total de 23. Porque, gente, 23 menos X, que foi apenas no churrasco, mais X, menos X, mais X dá 0. 23, o total no churrasco. Mas apenas no churrasco é 23 menos X. Então não esqueça, fique atento. Muito bem. Galera, quantos votaram na festa fantasia? Foram 15. Mas aqui eu já tenho X. Então apenas na festa é 15 menos X. Porque 15 menos X mais esse X vai dar 15 que votaram na festa fantasia. Galera, aí ele fala, né? Ele quer o número de funcionários que votaram em ambos, não é isso? Galera, é só eu somar tudo e igualar ao total de funcionários. Vamos lá. 23 menos X, que só votaram no churrasco. O cara só queria churrasco. Mais X, que votaram em ambos, churrasco e festa. Mais 15 menos X, que votaram apenas na festa, é igual ao total, que é 32, porque todo mundo votou, ok? Então todo mundo votou. Todo mundo é somar esses caras aqui e igualar a 32. Menos X mais X morre. 23 com mais 15 dá 38. Então 38 menos X é igual a 32, ok? 38 menos X é igual a 32.
menos x é igual a 32, passa o 38 para o outro lado, menos x é igual a menos 6, multiplica todo mundo por menos 1, x é igual a 6. Então, 6 né? Funcionários, não é isso? Votaram nos dois, porque o x deu 6, letra D de dado. Muito bem, dá um pause e copia, para que nós possamos resolver a próxima questão, que também, galera, fala sobre a teoria dos conjuntos, que também é diagrama de Euler, que sempre cai na prova. Questão número 3. Muito bem, galera, questão de número 3. É secretário escolar da Secretaria Municipal de Educação 2012, também pela Banca Prefeitura do Rio. Galera, ele disse o seguinte, ó. Em certa escola, há apenas uma turma do sétimo ano e uma do oitavo ano do ensino fundamental. Então, na escola, só tem uma turma do sétimo ano e uma turma do oitavo ano. Muito bem. Aí ele disse, por conta de um erro na secretaria, os nomes de todos os alunos repetentes do sétimo ano apareceram na pauta do sétimo e também na pauta do oitavo. Galera, então o cara apareceu na interseção do sétimo com o oitavo. Então eu vou fazer aqui, novamente, o diagrama de Euler. Aqui eu coloco sétimo ano. Aqui eu coloco oitavo ano. Então ele disse, né? Em uma certa escola, só tem sétimo e oitavo ano, não é isso? Ou por conta de um erro na secretaria, os nomes de todos os alunos repetentes do sétimo apareceram no sétimo e também na pauta do oitavo. Então, ó, aí está, os alunos tiveram alunos, não é? Que apareceram no sétimo e no oitavo. Esse total de alunos que apareceu no sétimo e no oitavo eu chamo de X. Muito bem. Sabe-se que na pauta do sétimo há 35 nomes. Galera, se aqui já tem X, então, ó, só aqui vai ser 35 menos X. Na do oitavo, há 38 nomes. Então, aqui vai ser 38 menos X. Viu como é muito parecida com a anterior? Beleza? E que o total real de alunos dessa escola é igual a 69. Então, se eu somar 35 menos X, não é? Que é só do sétimo, mais X, que apareceu no sétimo e oitavo, mais 38 menos X, isso vai ser igual ao total de alunos dessas turmas, que ele falou que vale quanto? 69. Questão idêntica à anterior. Idêntica, gente. Muito parecida. Não é idêntica, né? Ela é muito parecida, digamos assim. Ela não é igual, ela é muito parecida. Mesmo raciocínio, gente. Olha só, cota menos x com mais x. 35 com mais 38 dá 73. 73 menos x é igual a menos 69. Menos x é igual a 69 menos 73. Menos x, 69 menos 73 dá menos 4. Multiplica todo mundo por menos 1, x igual a 4. Então, o número de alunos que está com nome nas duas pautas é o X. Quanto deu X? 4. Letra B de Nádegas. Tranquilo, não é, gente? Viu que coisa linda? Questão de 2012. A questão anterior era de que ano? 2013, né? 2003, 2012. O cara repetiu. Repetiu, pô. Espero que no domingo ele repita o que eu estou fazendo aqui nessa nossa aula de revisão dicas. É o aulão do... É a aula da premonição, digamos assim. É a aula da premonição, galera. Vamos lá. Então a questão 3 já foi. Vejamos agora a questão 4, que também fala sobre diagramas, mas é um pouquinho só diferente. Então dá um pause e copia para nós darmos continuidade. Muito bem, galera, agora a questão de número 4, também sobre a teoria dos conjuntos, que também fala sobre
conjuntos. Olha que coisinha maravilhosa, ó. Mamão com açúcar, olha só. Multirio 2011. Galera, na maioria das provas que eu pesquisei da Prefeitura do Rio, né, dessa banca SMA, na maioria dela apareceu esse assunto, teoria dos conjuntos, né? Com diagrama de Euler-Wien. A maioria delas. Então, por isso que eu estou insistindo e eu tenho quase certeza, eu não tenho certeza porque eu não vi a prova, mas eu tenho 99% de certeza de... 99% de certeza, porque é certeza, não existe meia certeza, né? Ou tenho certeza ou não tenho certeza. É, eu tenho assim, digamos, eu sonhei com esse negócio, entendeu? E eu acho que tem 99% de chance de aparecer o que eu tô dando hoje. Eu não vi a prova, eu não vejo a prova, então eu não posso dar a certeza, mas eu aposto na minha intuição. Então essa aula vai ser muito útil para você, hein? Vai ser muito útil. Também se não cair nada o que eu dou naquele, que se dane. Eu pelo menos me esforcei e fiz o que pude, tá? Pelo menos me esforcei. Pô, o cara pelo menos foi esforçado, tentou nos ajudar. De repente o cara da banca é maluco, coloca coisa do além. Concurso é concurso. Mas eu acho que isso não vai acontecer. Eu acho que ele vai... tá havendo uma transmissão de pensamento entre eu e a banca. Eu acredito que vai cair esses assuntos, jovem. E depois coloca lá no Facebook. Coloca lá no Facebook. Lorola realmente caiu. Ou então, seu magrelo, filho da puta, sua porcaria não caiu nada. É, e quem não tem meu Facebook, me adiciona. Ronilton da Silva Loyola. Me procura lá, Ronilton da Silva Loyola. Pra gente bater um papinho e você me falar como foi a prova, né? Vamos lá, galera. Questão número 4. Na questão 4 ele fala assim: consideradas duas séries televisivas produzidas pela Multirio, verificou o seguinte: N pessoas, 48 assistiram a série A, 29 a série B, 14 assistiram as duas séries. Galera, aí, ó. Quando ele fala assim, meu amigo, você lembra logo de diagrama. Quantos assistiram as duas séries? 14. Coloca logo aqui a interseção. 14 assistiram as duas séries. 48 assistiram a série A. Galera, se 48 assistiram a série A e aqui já tem 14, então só a série A é 34. Porque 34 com mais 14 dá um total de 48 para a série A. Beleza? Beleza. 29 assistiram a série B. Galera, então aqui é 15. Porque, ó, só a série B é 15, com mais 14, dá um total de 29 que assistiram a série B. 15 foi só a série B, 34 só a série A, 14 as duas. 48 a série A, 29 a série B. Galera, não confunda, série A é uma coisa, só a série A é outra coisa. Série B é uma coisa, só série B é outra coisa. Quando eu falo série A, é o quê? É o círculo todo, 48. Quando eu falo série B, é o círculo todo, né? 29. Agora, só A é 34, só B é 15. Então, fica atento nisso, ok? Muito bem. É, galera, 8 tá aqui fora. 8 tá aqui fora. 8 não assistiram nem A nem B. 8 não quis saber de A nem B, né? E ele está pedindo N. O valor de N é o número de pessoas. É, o número de pessoas é só tu somar. Pega 34, que só assistiu a série A. Pega 14, que assistiu as duas. Pega 15, que assistiu só a série B. Pega 8, que não assistiu porcaria nenhuma. Então, o número total, N, é só você somar 34 com mais 14, com mais 8, com mais 15. Isso vai dar 71. Então, o número de pessoas é 71, letra C de suco. Galera, viu como é fácil? Viu como é fácil? Então, dá um pause e copia para nós darmos continuidade com a questão de número 5. Muito bem, jovens, agora a questão de número 5 para a gente encerrar aí essa parte de teoria dos conjuntos. Então observe que nós falamos em equivalências lógicas, nas equivalências notáveis, aquelas fórmulas que eu dei você tem que guardar. Estou resolvendo aqui essas questões de conjuntos, ok?
Muito bem, mostrei a você como se nega proposições, né? Como se nega o todo, como se nega o existe, não é verdade, meu jovem? Então, mostrei para você essas coisas e agora eu estou resolvendo questões sobre a teoria dos conjuntos. Galera, olha só a questão de número 5. Ele diz o seguinte, ao digitar 47 páginas de um manual de serviço, um auxiliar administrativo verificou que 12 páginas continham tabelas. Muito bem. 18 páginas continham gráficos. 4 páginas continham tabelas e gráficos. Muito bem. Ele quer o número de páginas desse manual que não continham tabela nem gráfico. Olha que coisinha fácil. Ó. Aqui vai entrar tabela, aqui vai entrar gráfico. 4 páginas continham tabelas e gráfico. 18 continham gráficos e 12 continham tabelas. Se de 12 continham as tabelas, aqui tem que entrar 8, porque 8 e 4 vai dar 12 no total. Se 18 continham gráficos e aqui tem 4, então aqui é 14, porque 14 com mais 4 vai dar o quê, gente? Um total de 18. E X, que ele está querendo, não continham nenhuma nem outra. Mas se eu somar tudo, 8 que é só tabela, mais 4 que é tabela e gráfico, mais 14 que é só gráfico, mais X que não continha nem tabela nem gráfico, vai dar o total de páginas, que é 47. E ele quer exatamente o valor de X, que não é nem tabela, nem gráfico, ou seja, que está aqui fora. Galera, 8 com mais 4 com mais 14, isso aí vai dar 26. 26 mais X é igual a 47. X é igual a 47 menos 26. 47 menos 26, galera, isso aí dá 21. Então, 21 não continham nenhum, nem outra. Isso dá letra C de suco. Muito bem. Então dá um pause e copia para nós darmos continuidade. Muito bem, jovens, agora a questão de número 6. Essa questão de número 6 nós já fizemos, não é, galera? Questão de número 6 nós já fizemos. Então falta a 7, papapá, papapá. A 7, então tá faltando aqui pra gente a questão 7, que é bacaninha. Falta a questão 8, a 9 eu fiz, a 10 eu fiz também. Galera, a 11, a 11 eu fiz, deixa eu ver aqui, deixa eu titular ela ver aqui se ele fez a 11. Não, a 11 eu não fiz não, eu não fiz a 11 não, porque a 11 também é de equivalência, era pra ter feito essa 11, né? A 11 eu não fiz não, beleza. Mas a gente fala rapidinho. A 12 eu também não fiz, né? Então vamos lá. Então aqui nós paramos. Nós paramos na questão. Bem, a 6 eu fiz, não é, gente? Então, ó, nós fizemos a 1, a 2, a 3, a 4, a 5, a 6, não é? Agora vejamos aqui. Uma pausazinha só para tomar um cafezinho. E eu volto para a gente encerrar o restante das questões. Para a gente encerrar com chave de ouro, hein, meu jovem? Tá bonito, hein? Tá bonito, hein?